אדוני פניו אליך וישם לך שלום. Estamos aqui agora na sede da Missão Mundial Valente de Davi, com uma personalidade fantástica do meio evangélico, uma pessoa que tem um coração maravilhoso e veio aqui nos abençoar com a presença dela, com o louvor dela. Se trata da Eishla. Eishla, nós estamos aqui hoje na terça-feira fazendo um culto em clamor pela África. A gente quer saber inicialmente, Eishla, até mesmo sabemos de todo o seu trabalho aí, de toda a missão que você tem. Nós queremos saber o seguinte: o que que te trouxe nessa terça-feira, o que que fez você sair da sua casa lá no Rio de Janeiro, deixar seu marido, seus dois filhos e se entregar a essa obra de corpo, alma e coração de fato? Bom, eu fui, na verdade, comovida a participar dessa missão que está no ministério, está no coração do pastor Arlindo Teodoro, que é alguém que mora no nosso coração. Eu já frequento aqui há algum tempo, né? Já tenho vindo aqui algumas vezes ministrar e adorar o Senhor e tenho sido abençoada. E quando eu soube desse projeto, na verdade, eu queria ir junto com ele, né? Com meu marido, participar desse grande evento lá na África, dessa colheita enorme de almas para o Senhor Jesus. Eu vi os DVDs, né? Participei de todos aqueles momentos ali na minha sala, assistindo pela televisão, mas eu fui realmente impactada. Eu quis participar de alguma forma, não vai dar para ir, porque eu vou estar também na mesma época gravando o meu DVD. A gente está muito envolvido com isso lá em Fortaleza, no Ceará, a cidade onde eu nasci. Mas eu queria participar de alguma forma, então eu falei: pastor, eu tenho que ir lá, nem que seja no dia do clamor, eu quero participar. E é um prazer estar aqui na Missão Valente de Davi, nessa noite profética. Eu tenho certeza que foi uma noite de conscientização, e essa é uma igreja que abraça todos os projetos do pastor Arlindo, porque sabe que ele é um homem de Deus e que ele sonha os sonhos de Deus. Bom, Eishla, nós também soubemos aí de um trabalho seu com o Grupo Voices, é um grupo também abençoado aí por Deus. E também no Nordeste, você esteve em outra capital, aliás, foi Recife, né? Lançando o CD novo do Voices. Mas o lançamento nacional não aconteceu ainda. A gente lança o CD todo mês, um pouquinho em cada lugar, né? Nós estivemos lançando lá em Recife e eu tô aqui deixando aberto aí o desejo do Voices de estar também na capital capixaba. Aqui em Vitória do Espírito Santo, vai ser uma bênção para nós. Inclusive, o primeiro lugar onde o Voices lançou um CD, eu acho que foi em Vitória, no Álvares Cabral, né? Aqui pertinho da igreja do pastor Arlindo Teodoro. E foi uma bênção, que sempre é uma bênção para nós estarmos aqui em Vitória do Espírito Santo. E o Voices está aí com um CD lindo, Sobreviverei. Nós estamos viajando por esse Brasil afora na medida do possível, porque cada uma tem sua agenda, tem sua vida, sua família. Mas sempre que a gente pode, a gente se une. E a gente está junto adorando o Senhor. Deus está me ensinando a viver para Ele cada momento. E a tribulação só produz em mim paciência.